cara. Tem um passarinho com um cabo. Eu decepei uma pomba com o VCC. Falei, nossa, um pegou no nível do outro, né? É, a gente tinha pegado fez carne moída. Tem alguém inchado se a cara, gente fosse. Até agora. Se você ajuda até agora, o menino tá ferrado. Não, se tivesse até agora, aí eu vou ficar. Não, brincadeiras à parte, passou bem cedo. Tá pronto. Todo mundo brinca, né? Pronto. Já vi, gente, vamos embora. Que gelado, né? Então, eu queria tirar uma foto sua. Ah, não, mentira, não é mentira. Qual será que você pegou de passarinho? Será? Será que você pegou de passarinho? Eu não sei. Eu
tomar um pouco mais de hoje. Agora eles vão abrir, ó. Perdeu o estourão de badalo. Parou. Cara, imagina a manutenção disso. Agora estão fazendo. Fazer isso aí já quando foi? Foi passado. Foi possível levar 6 meses para reclamar, e uma coisa que vocês não fizeram, estão fazendo 2 meses.